A todos. Olá a todos. E cá estamos nós para o segundo episódio do estádio que nós estamos a construir. Segundo Decidimos. episódio do estádio é muito louco. Olha, se lembras alguma coisa, melhor dizias a tua alguma coisa, está bem? Queres começar tu, é? Então, a série O Estádio estreia quinta-feira às 18 horas. Não. No cinema, perto de si. É uma série, Não, não é um não, cinema. não, não, não. Não, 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 não. Pronto. Estamos aqui para vos mostrar os desenvolvimentos de como é que isto está a sair. Já está um bocadinho mais adiantado do último que vocês viram. E por isso vamos fazer um bundle com copos de leite, mas é o melhor que se arranja. Até porque se tentássemos com lava, isto não ia correr bem. Pois não, que nós já tentamos. Para terem noção, incendiámos ali um bocado da parte de fora. Ah, não interessa. Passando à frente. Bem, aqui temos também. Calma, que eu destruí uma parede. Isto era uma parede em tempos, agora é um buraco. E estão a ver que os camarotes, como é que vão ficar? Sai daí, pá. Ah, pois é, aquilo é a bancada, eu andava em cima da bancada, eu sou bué da tipo psycho e tal. E agora que também queremos vos dizer que aconteceram aqui uns pequenos percalços e que tivemos. Foi um percalço chamado à altura. Mas como é que estão de interlocos? Em altura, é que começámos a fazer isto tão alto que bateu nas nuvens. Literalmente. Fizemos literalmente um arranha-céus. O problema do Minecraft é que não arranha. Só chega lá, mas não arranha. E então tivemos de utilizar um programa de edição de blocos para fazer descer um bocado o estádio, o que faz com que a parte exterior esteja assim. Eu ainda estou a pensar no arranha, mas tudo bem. Tu bloqueias muito facilmente. E pronto. E agora vamos mostrar como está o resto. Pronto, já viram aqui os camarotes. Mas não é para brindar? Tipo, eu? Queres mesmo brindar, é? Já estava. Pronto, vamos brindar. Então brindamos Isto aqui. parece leite, mas não é. É uma É. bebida especial que nós inventámos. Exatamente. É à base de leite, mas não é leite. Pronto. Uma brinda. Um Tchim, tchim. brinde, tchim-tchim. E agora bebe. É. Pronto. E vai logo de shot, desculpa. Está bebido. E pronto, vá. Queres-nos fazer a tua visita guiada, Tá. Maggie? Vá, fazes tu. Eu vou Não, atrás de ti. Eu confio em ti. Vá, faz faz tu. lá. Não, faz tu, faz tu. Pronto, está bem. Conheces melhor que eu. Bem, temos aqui as bancadas, como já estavam da última vez, estão Ele. finalizadas. Olha, agora chove. Chove, mas como podemos ver, nos lugares não chove. Isto está demasiado bem feito. Felizmente no Minecraft a chuva não é batida a vento. Felizmente. Viva o Minecraft. Pronto. E a grande. A upgrade que isto levou desde a última vez foi que já temos cobertura. Pronto, Bem como. fofa, por sinal. E por cima fica assim. Tentámos replicar o original, mas digam de vossa justiça se acham que está parecido ou não. Vou aqui dar uma. Não acho, não. Se disserem que não, a Maggie vai bater-vos. Claro. Se disserem que sim, ela vai bater-vos, mas é de alegria. Não posso afastar muito, senão isto depois não dá para visualizar Então tudo. vamos por aí. Pronto, ela é uma pessoa muito violenta. E pronto, e neste momento é o que temos. Queres dizer mais alguma coisa? Quero. Então diz. É que eu por cá estava ali embaixo a andar e descobri que falta uma coisa muito importante. O que é que falta? Puf! É Faltam os o banquinhos povo. para os senhores polícias. Pois SWAT. É
Mais? Não, os fotos são americanos. Não sei como é que são os portugueses. Pronto. São os meus polícias. Ficam assim à frente aqui das portas que é para ninguém vir, não é? Como é que... No fundo eles andam em todo lado. Pois é, há uns que estão em pé, há outros que estão... Os que estão sentados é só os que estão à frente das portas. Não, acho não. Eu. Não? Aí depende de onde tiver, é claro que de certos e determinados clubes que eu não vou falar, porque pronto, mas... Azul, azul. O verde... alguns vermelhos, mas não é este, que este vermelho vale a pena. Então como é que és fazer os bancos? Podíamos pôr agora aqui os bancos, ao vivo, para as pessoas verem. Desde que eles são comprados por uns certos azuis. Tem... Maganos. Mas não vamos tornar isto numa discussão futebolística, que isto é um vídeo de Minecraft. Ok? Cala-te. Olha, este quadro ficou muito interessante. Como podem ver, a publicidade a um senhor que está a fazer sei lá o quê. Isto é este texture pack, que é o Jollycraft. Vou pôr o link na descrição, se vocês quiserem. Este texture pack é muito fixe porque vocês podem customizá-lo como vocês quiserem. Personalizar é muito mais português. Cala-te. Vocês já estão a ver a Maggie com a skin original, porque eu apaguei a do Jollycraft, não gostava muito, e ela aparece com a original só porque eu sou do contra. E porque ela não gosta e eu gosto bem de contrariá-la. Yeah. Tu, eu vejo-te como uma rapariga, só para te sentires feliz. A minha masculinidade não foi atingida. Querias fazer os bancos? Não querias? Como é que vamos fazer os bancos? Muito fácil. Tenho medo. Quando ela diz muito fácil, vai dar barraca. Só para saber. Mas porquê? Vá, vai lá. Estou-te a ver. Oi? Vá. Só por causa disso, até ponho uma tocha aqui ao pé de ti. Só para teres uma ideia. Não, vá. Preciso de tochas. Não, está bem. Vejo muito bem. Mas era para teres uma ideia. Optámos aqui por umas glowstones para iluminar aqui as ditas cujas das bancadas. Oh, oh. Não achas que está um bocadinho do close? Muito perto. É sim, que é para não dar a hipótese de virem dali que os malucos que vêm aos saldos bater nos jogadores. Malucos. Ah bem, então depois pomos isso tudo à volta. Ai, no sítio errado, mas também. Pois, por isso é que eu estava a dizer que estava too close. Não, não. Vê lá. Estava muito perto, mas não é isso. Enfim, whatever. Pronto, ok. Fica assim, então. Pronto, então se calhar vamos fazer uma pausazinha, vamos fazer aqui um corte no vídeo e voltamos. E vamos voltar um bocadinho para a pirâmide invertida. Vamos ver se sobrevivemos mais do que um dia, o que eu acho improvável. E depois... Eu também acho. Pronto, ainda bem. E depois voltamos. Agora vamos tratar de fazer estes banquinhos, como a Maggie disse. Vamos também fazer um bocado de iluminação ali na pala superior. Na pala? É uma pala gigante. Ah, numa pala, sim. Pronto. Eu recebi numa pala. E vamos começar a fazer o exterior. Não é? Que vai ser interessante porque... Está a dar dor de cabeça, no fundo. Especialmente toda aquela parte entre as bancadas e o exterior, que muitos dos espaços nós nem sabemos como é. Até lá. Até já. Até já.